Vem pra mim enquanto que esses outros aí querem. Eita, Luke! Tá no... que... Quer ir também, amor? Não, amor, tem que me colocar na moto. Quer ir também, amor? Quer ir também, amor? Aonde? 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 De Aonde? Pra lista de denúncias. Pra é quê? É? Denúncia? A denúncia de onde? Quer ir também, amor? Pra lista de denúncias. Que denúncia, vida? Da Kaju. O denúncia do que O que houve? É? Quer ir também, amor? Tá não tô entendendo o que você tá falando, amor. Oh, tá bêbado, é Tá falando longe, sem parar isso. Virou um gravador, é? Quer ir também, amor? Pra lista de denúncias da Caju. Tu tá usando gravador de voz pra falar comigo e repetindo? Que gravador de que voz, meu querido? Que denúncia da Caju? Que que Quer ir, esse também, mo? Quer ir também, amor? Ah, Quer ir também. Vai dar a bunda, vai, Tifa. Tipo, que foi? Da... Tá me zoando, cacete. Não tô te zoando, não. Quer ir também, amor? Pra lista de quero, denúncias. Quero. Onde? Mas o que, que é isso aí, que babodezinho? A lista de denúncias da Caju. De Quer ir também, amor? Ah. Que, ah, fã. Que, fã. que fã? Quer mais aí? Que fã? Olha ali, Nibiru. Ah, sai da minha casa. vamos, Rani. Quer ir também, mó, pra de denúncias? <laughs> Ui! Que isso? Calma, eu Fala vou. Aonde? Quer ir também, mó, pra de denúncias? Ah, só que <laughs> Mano, porfa. Velho, depois quando acabar a live eu vou fazer um, um, uma montagem. Mano, mas eu não sei se. Alguém deve ter print. Fa família, família. Se alguém tem print meu e da Caju juntas, por favor, manda pra mim. Manda. me tira, manda lá no. do React. Que aí eu vou colocar o rosto da Tiffany em cima. Que aí quando ficarem perguntando como assim lista da Caju. Aí eu vou mostrar foto para mostrar que eu sou best. Entenderam?